Olá, Brazil. I'm Don Mancini, the creator of Chucky. And I know that you Brazilians are nuts about hidden camera shenanigans. I don't know why, but regardless, you're in luck because we have some new hidden camera fun coming your way featuring Chucky, the star of the Chucky TV series. And you can see season 2 exclusively on Star Plus. Obrigado. Olá, boa tarde, tudo bom? Tudo bom? Tudo jóia? É, eu tenho um compromisso com o Charles. Ah, com o Charles Leray, né? Só um minutinho. Como é seu nome? César. César. Deixa eu só confirmar o seu horário, César. Você já tá liberado lá? Eu acredito que sim. Já tá reservado sim. É o 7º andar, tá bom? Okay. Só chamar o elevador, quando ele abrir, já apertar o 7º, que ele já tá te aguardando. Ok. Tá bom? Obrigada. Nada. Vim falar com o Charles do
sétimo andar? Ah, do sétimo andar. Pode ficar à vontade. Pode só chamar o elevador. Tá. Obrigada. Aí você aperta o 7, ele já vai estar te aguardando lá. Como é o seu nome mesmo? Kênia. Ah, é a Kênia mesmo. Tá ótimo. Fica à vontade. Obrigada.